que é metade fora e metade dentro, ele acaba morrendo. Verdade. Sabe por quê? Porque o Éltico, ele caiu da janela. É. E tem muito crente caindo da janela, entrando na igreja, que já está morto, só falta subir na janela para cair. É verdade. Verdade, Jesus. Eita, o almoço é gostoso. Já está morto, só falta cair. Sabeira, Jesus. Eu não estou entendendo nada que o pastor está falando. Você não procura ler Bíblia? É. Você não procura ter comunhão com Deus? Aleluia! Você não procura saber os princípios da Bíblia? Se perguntar qual que é o capítulo da novela, você fala todo. Verdade. Se perguntar pra você como é que acaba Titanic lá no início, você conta as 4 horas de filme. Mas você não fala um versículo da Bíblia sagrada. É noite de você firmar na presença do Senhor. Estabilizar diante do Senhor. Você não é sair em outro lugar a não ser na casa do Senhor. Quando nós entramos na casa do Senhor, temos que ter reverência. Quando entramos na casa do Senhor, nós temos que ter educação. Entra na vida de advogado, você vê. Você fica andando para lá e para cá, você fica conversando para lá e para cá. Fique na frente de um juiz, na mesa, se você fala alguma coisa sem que ele peça. É, meu Deus. Você é preso dentro dessa casa, mas entra na casa de Deus, ela está na casa da mãe Joana. Aleluia! A casa de Deus é lugar de reverência. Aleluia. Sabe aquelas musiquinhas que você ouve lá no óculos? Ai, ai, ai.
Pode ouvir. Amém. Aleluia. É, sabe você daquela dozinha pro outro coração? É verdade. Ele te traz para trazer salvação. Aleluia. A casa estava cheia, mas ainda tinha um lugar. Quatro homens lá fora. Eles talvez já tinham vindo, mas talvez tinham voltado. Mas por causa da necessidade de um, eles retornaram. Aleluia. Pegaram o paralítico. O Senhor Jesus está na casa dele. Nós vamos te levar lá. Aleluia. Nós vamos te levar. Certo? Pega dois na frente e dois atrás. Leva. Levou. Chegou a porta. Cheia. Chegou na janela. Lotado. E sempre que está mais fraco, quer recuar. É verdade. Ah, não, deixa quieto. Isso aí, né? Deus está permitindo. Não, bora. Mas quem está na presença vai dizer assim, não. Se nós chegamos até aqui, nós vamos entrar. Se nós trouxemos você aqui, é para deixar você na casa. É lá dentro que o milagre acontece. Lá dentro que o milagre acontece. É dentro da casa. Não é do lado de fora. Não é do lado de fora, é dentro. Mas como é lá, é lá? Quem estava perto de Jesus não queria sair. Quem estava na porta não queria abrir espaço. Como que nós vamos levar? Vamos pensar. De repente, eles olham para cima. Ele sobe! Vai pro telhado! Só que não tem passagem. Porque se tivesse ainda estava cheio. Ele sobe. De repente Jesus pregando começa. Jesus para o culto. E Jesus está dizendo assim, deixa o barulho, porque eu trabalho no barulho. Aleluia! Aleluia! Deixa o barulho! E Jesus estava no. Jesus não tem compromisso com quem está na beirada e no canto. É. Bartimeu estava bem no caminho. Jesus falou assim, olha, chame ele lá para mim. Traz ele para o meio. Aquele homem, eles não furaram no canto nem no outro, não. Eles furaram no meio, porque eles sabiam que era no meio que Jesus está. Aleluia! Você só está aqui porque você sabe que Jesus está no meio. Aleluia! Você só saiu da sua casa porque você sabe que Jesus está no meio. Aleluia! Você veio aqui porque Jesus tem uma palavra de vitória. Aleluia! Não sai do meio, não sai do céu da vontade dele. Não sai do céu da vontade dele, permaneça no meio. Porque é no meio que vem o milagre. Aleluia! Que é bem chato! Estão os seus pecados. Perdoado estão os teus pecados. E sempre tem um que vai contra aquilo que Jesus fala a respeito da sua vida. Sempre tem um que vai contra o seu ministério, contra o seu chamado. Por que ele? Por quê? É porque ele orou mais que você, buscou mais que você, tem uma história maior que a sua. Pastor, vai ficar. Não, você não vai ficar atrás. Se você começar a fazer, Jesus te chamou. A Bíblia diz que muitos, muitos. Aleluia. Muitos são chamados.
Muitos querem ser chamados, mas poucos querem exercer a função de escolhido. Meu Deus. Acha que ser pastor é fácil? Não é. Ser pastor não tem vida comum. Nós temos que ser diferenciados. Tem que viver uma vida diferenciada. Depois que cai no olhar das pessoas, aí a gente acerta 99. Se errar uma, a pessoa esquece que a gente acertou, só vai no erro. É? Ah, não, porque você é pastor, você não pode fazer. Mas você não é crente, não? Eu sou crente como você. Verdade. Para mim, os meus são mais visados. Fala aí, pastor Cleverson, deixa eu puxar um pouquinho essa sardinha lá dentro. Vem cá, já tô entregando. Vem cá. Esse homem eu conheço há muito tempo. Aleluia! Desde hoje que eu vejo esse homem batalhando. Aleluia. E quando ele disse que inaugurar a igreja, eu disse, eu quero estar lá. Se eu não estiver lá, eu chego lá e tomo a mão. Eu vou na mão do pregador. Glória a Deus! Eu vou pregar. Vocês escolhem um dia lá. A gente vê esse homem na caminhada. Quantas vezes de chuva, de sol, gasolina que tá cara. Meu Deus. Foi atrás de você para cuidar de você. Verdade. E hoje o Senhor abriu a casa dele. Glória a Deus! O Senhor está presente. Glória a Deus! Mas a partir de hoje, ele é o anjo da igreja. Glória a Deus! A voz de Deus nessa casa. Aleluia! É tempo de você deixar de ser ingrato e começar a recompensar ele com o seu cuidado. Aleluia! É no momento em que ele precisar da sua oração, você está presente. Aleluia, Deus! É no momento em que ele dizer assim, olha, hoje eu não posso ir até você. Você dizer assim, pastor, eu sou grato, eu vou até a casa do Senhor. Aleluia! Não é você vir uma vez, eu vou deixar minha mão não, sabe por quê? Porque a igreja vai precisar pagar aluguel. Aleluia! Você deixa ele tirar do bolso dele, da família dele, para pagar o aluguel, não. É você que operar, porque é a casa do Deus. Aleluia! É você que operar com o reino. Glória a Deus! Você quer uma melhoria? Coopere! O som tá ruim, tá difícil suportar, tá? Então, coopere com o reino. Glória a Deus! Porque não é para ele, é para Deus, porque o Senhor tem a casa. O Senhor está na casa. E o Senhor tem que ser o de melhor. Meu Deus tem que ser o de melhor. Eu creio que você está preparando aí para o Réveillon, as melhores coisas. Prepara para a casa do Senhor. O Deus esqueceu, está para cair na conta. Prepara o melhor para o Senhor. Começa o ano com um som novo, com um microfone novo. E outro, no aniversário do pastor, não esquece dele, não. É, mas irmãs, aleluia.